casa de Guillermo y Amparo, nuestros hermanos. Minha memória não foi tão boa. Minha recordação não é tão boa. Porque quando estivemos juntos em dezembro de 2010. Em dezembro de 2010, quando estivemos juntos. Enquanto Rodrigo pregava a palavra aqui. Enquanto Rodrigo pregava aqui a palavra. Eu estava internado num quarto lá dentro. Eu me encontrava internado, enfermo, em um quarto aí dentro. E graças ao Senhor pelos médicos aqui entre os irmãos. Graças ao Senhor pelos médicos que há aqui entre os irmãos. Que puderam então estar ali me ajudando. Que me ajudaram. E fui muito grato ao Senhor pelo serviço que eles prestaram. Le agradeço muito ao Senhor por el serviço que me prestaram. Mas há algo importante quando nós passamos por sofrimento. Agora, quando passamos por sofrimento, há algo muito importante. O sofrimento em Cristo. O sofrimento em Cristo. Tem a capacidade de escrever algo profundamente nos nossos corações. É capaz de registrar, de escrever algo em nosso coração. E o que aprendi naquela época aqui junto com os irmãos? E o que aprendi naqueles dias aqui com os irmãos? É o que significa um pouco das dores de parto. É o que significa a expressão dolores de parto. E creio que o Senhor tem muito a nos ensinar através dessas dores de parto. E sei que o Senhor tem que ensinar-nos muito sobre isso. Então, nessa oportunidade juntos. Então, nesta oportunidade. Nós teremos dois tempos juntos. Estaremos juntos por dois momentos. Antes do encontro em Canaã. Isso é antes do encontro em Canaã. Então nós vamos aproveitar esse primeiro tempo. E aqui aproveitaremos este primeiro momento. Para examinarmos a Epístola aos Filipenses. Para estudar um pouco da Epístola aos Filipenses. Na verdade, quando nós estivemos juntos em 2010. Quando estivemos juntos em 2010. Nosso desejo era examinar a Epístola aos Hebreus. Nosso desejo era poder estudar, examinar a Epístola aos Hebreus. Mas nós precisamos de um número maior de sessões para isso. Pero para hacer eso necesitamos de un número de sesiones de periodos mayor. Então nós vamos deixar esse assunto de Hebreus para uma outra ocasião. Entonces el asunto de Hebreos queda para la próxima ocasión. E buscando ao Senhor com relação então a esses dois tempos que teremos aqui. Ora, enquanto buscava o Senhor perguntando-lhe como fazer para estes dois momentos que temos agora. Então, nós vamos usar esse primeiro tempo relacionado a esta epístola. Entendi que devemos usar o primeiro tempo com esta epístola. A epístola de Paulo aos Filipenses. A epístola de Paulo aos Filipenses. O tema dessa maravilhosa epístola. O tema dessa epístola maravilhosa. Tem muito a nos ajudar. É de grande importância e nos ajuda muito. Paulo trata aqui da experiência cristã normal. Paulo trata nesta epístola da experiência cristã normal. É muito interessante essa epístola estar entre Efésios e Colossenses. É curioso que essa epístola se encontre entre Efésios e Colossenses. Porque nós sabemos que Efésios trata de modo muito especial da glória da igreja. Sabemos que Efésios trata de maneira muito especial a glória da igreja. Colossenses trata de modo muito especial da glória de Cristo. Por outro lado, Colossenses habla muito da glória de Cristo. Glória da igreja. Então, temos a glória da igreja. E a glória de Cristo. E a glória de Cristo. Entre as duas epístolas. E entre essas duas epístolas. Nós temos a glória da experiência cristã normal. Está a glória da experiência cristã normal. Qual é a experiência cristã normal? Pero que experiência é essa? Se você examinar essa epístola, se você examina essa epístola, ela se compõe de quatro capítulos. Ela tem quatro capítulos. Cada um deles bem definido. E cada capítulo está muito bem definido. Nós podemos dizer que o capítulo 1, o capítulo 1, trata de Cristo como nossa vida. Nos mostra Cristo como sendo nossa vida. Capítulo 1, versículo 21. Capítulo 1, 21. Para mim, o viver é Cristo. Porque para mim o viver é Cristo. E o morrer é lucro. E o morir é ganância. Então Cristo é o nosso viver. Cristo é, portanto, o nosso viver. Esse é o tema do capítulo 1. Esse é o tema do primeiro capítulo. Mas essa epístola apresenta um ascendente. Mas esta epístola, ela se desenrola subindo. Como um ascensor. É como um elevador, um ascensor. Então o tema do primeiro capítulo é Cristo é o nosso viver. O primeiro capítulo, então, nos habla de Cristo como nossa vida, nosso viver. O tema do capítulo 2 é igualmente muito claro. O capítulo 2 também traz um tema muito, muito, muito claro. Veja o versículo 5. Observe o versículo 5. Tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Haja, pois, em vosotros este sentir que houve também em Cristo Jesus. O tema do capítulo 2 é que Cristo é a nossa mente.
El tema del capítulo 2 es Cristo es nuestra mente. Y después vamos a examinar con cuidado también este capítulo. Después podremos examinarlo con más cuidado ese capítulo. Y vamos a ver qué precioso es ese asunto de Cristo ser a nuestra mente. Y veremos cómo es precioso percibir que Cristo es nuestra mente. La mente de Cristo en nuestra vida cristã. La mente de Cristo en nuestra vida cristiana. Y la mente de Cristo en nuestro servicio cristiano. Y la mente de Cristo en nuestro servicio cristiano. Entonces, capítulo 3. Entonces llegamos al capítulo 3, especialmente el versículo 12, y si observamos el versículo 12 até o versículo 14, hasta el versículo 14, o tema é Cristo é o nosso alvo. El tema es Cristo es nuestro objetivo. O versículo 14 diz, versículo 14 diz, prossigo para o alvo. Dice prosigo a la meta. Então Cristo é nossa meta, o nosso alvo. Entonces Cristo es nuestro objetivo, nuestra meta. O capítulo 4, capítulo 4, dos versículos 10 a 13, de los versículos 10 a 13, nos apresentam o último tema da epístola. Muestran el último tema del capítulo. E como poderia fechar então de outro modo? E como poderia terminar esta epístola a não ser dizendo-nos que Cristo é a nossa suficiência. Dizendo que Cristo é nossa suficiência, ele é suficiente. Cristo é o nosso tudo. Ou seja, Cristo é nosso todo. Então vamos recuperar esses quatro temas. Temos que acordar-nos dos quatro temas. Cristo é nosso viver. Cristo é nosso viver. Cristo é nossa mente. Cristo é nossa mente. Cristo é nosso alvo. Cristo é nossa meta. Cristo é nossa suficiência. E Cristo é nossa suficiência. Ou nosso tudo. Ou então nosso todo. Irmãos, esta é a experiência cristã normal. Esta é a experiência cristiana normal. Vamos colocar de outra maneira. Colocando de outra maneira. A experiência cristã normal. A experiência cristiana normal é Cristo. É uma pessoa, Cristo. Cristo mesmo. É o próprio Cristo. Não algo de Cristo. Não é alguma coisa de Cristo. Não algo que recebemos de Cristo. Não é algo que recebemos dele. Mas Cristo mesmo. Ele mesmo. Cristo sendo nosso viver. Ele que é nosso viver. Cristo sendo nossa mentalidade. Ele que é nossa mente. Cristo sendo nosso alvo. Ele é nossa meta. E finalmente, Cristo sendo a nossa suficiência. E finalmente, Cristo como nossa suficiência. Não é por outro motivo que Paulo diz assim. Por isso, Pablo também disse: Cristo é aquele que tudo enche em todas as coisas. Cristo é aquele que llena tudo em todas as coisas. Tudo ele enche em todas as coisas. Em todas as coisas ele llena tudo. Irmãos, há um risco muito grande na nossa vida e experiência cristã. Em nossa vida cristiana corremos um risco muito grande. E também no nosso serviço cristão. E também isso ocorre com nosso serviço. Nós deslocarmos Cristo do centro. Quitar-lhe a Cristo do centro. Sabe o que acontece com uma célula cancerígena? Sabe o que ocorre com uma célula de câncer? Na célula cancerígena, o núcleo está deslocado do centro. Na célula que tem câncer, o núcleo não está mais no centro. Então, quando Cristo deixa de ser o centro, nós temos toda a sorte de problemas. Temos vários tipos de problemas. E muitas vezes Cristo deixa de ser o centro de uma maneira sutil. E frequentemente Cristo deixa de ser o centro de maneira muito sutil, imperceptível. E a maneira mais sutil é. E a maneira mais sutil é. Nós agregarmos outras coisas a Cristo. É que vamos añadiendo outras coisas que não são Cristo. Então nós passamos a ter Cristo e algo mais. Então temos Cristo, sim, mas outras coisas também. Quando temos Cristo e algo mais. Agora, quando temos a Cristo e alguma outra coisa. Nós estamos com muita dificuldade. Então temos muitos problemas e dificuldades. Porque por causa das nossas debilidades. Por nossas debilidades. Quando algo compete com Cristo. Quando há algo que se compete com Cristo. Por causa de quem nós somos. Por nossa causa. Por causa de nossa natureza. Por o hecho de sermos como somos, temos então, a natureza que temos. Então essa é uma condição muito delicada. Então nos encontramos em uma condição delicada. Porque qual é a tendência? Que tendência é? Qual a tendência natural? Qual é nossa tendência natural? É que esta coisa. É que aquilo que foi añadido. Sufoque a Cristo. Empieça a sufocar a Cristo. Lembra que o nosso Senhor Jesus disse em Mateus 6? Se acordam quando o Senhor em Mateus 6. Vamos pensar rapidamente sobre esse capítulo. Dijo algumas coisas que vamos a querer recordar agora rapidamente. Mateus 6, 19 em diante. Mateus 6, de 19 em adelante. Por favor, abra sua Bíblia nesse texto. Vamos abrir em Mateus 6.
a partir do versículo 19. Apenas como um panorama rápido. Para termos um panorama rápido. Essa seção final do capítulo 6 de Mateus. Esse último pedaço do capítulo 6 do livro de Mateus. Se inicia no verso 19. Empieza no versículo 19. E vai até o fim do capítulo. E vai até o final do capítulo. Olhe apenas para a sua Bíblia. Mire sua Bíblia. E você vai ver que o grande assunto aí é coração dividido. E o grande assunto aqui é um coração dividido. Então, no versículo 19, o Senhor Jesus fala sobre juntar tesouros no céu e tesouros na terra. O Senhor habla de juntar? Añadir. Não sei que verbo usa aqui. Tesouros acumular. En el cielo y en la tierra. Nos alerta a respeito do perigo disso. Então, ele nos mostra o perigo disso. Tesouros no céu e tesouros na terra. Ter tesouros no céu, mas também tê-los na terra. Depois, no versículo 22. Depois, no versículo 22. O Senhor fala sobre olhos bons e olhos maus. O Senhor nos habla de um ojo bueno e de um ojo malo, maligno. De novo, a divisão do nosso coração. Outra vez, isso habla da divisão que há em um coração. Olhos bons, olhos maus. Ojos buenos, ojos malignos. Veja o verso 24. Observe o versículo 24. O Senhor é bem enfático. Aqui o Senhor é bastante forte. Enfático. Não podeis servir a dois senhores. Ninguno pode servir a dois senhores. É impossível. Isso é impossível. Nós é que procuramos, de alguma maneira, manter essas duas coisas juntas. Nós insistimos tentando manter duas coisas juntas. Mas isso é impossível. Mas é impossível. Não podemos servir a dois senhores. Não podemos servir a dois senhores. Por quê? Por quê? Porque nosso Senhor, quando nos criou, Ele não criou a nossa natureza. Nossa natureza foi criada. Ela não foi criada. Ela não foi criada com a capacidade de ser dividida. Com a capacidade de dividir-se. Nosso Senhor nos criou para ser homens e mulheres integrais. Ele nos criou para que sejamos homens e mulheres integrais, inteiros. Integrais. Nosso ser não pode ser dividido. Então, nosso ser não pode dividir-se. Quando nós dividimos nosso coração, se divide, nós geramos toda a sorte de doença espiritual e psicológica. Então, começamos a criar de todo tipo de enfermidade psicológica e também espiritual. Você sabe que há uma enfermidade psicológica? Há uma enfermidade psicológica chamada esquizofrenia. Esquizofrenia, sim, esquizofrenia. O que é esquizofrenia? Que enfermidade é essa? Você viver em dois mundos. A pessoa vive em dois mundos. Um mundo real. O mundo real. E um mundo fictício. E um mundo de mentira. Mas para ela esse mundo fictício. Pero para ele el mundo de mentira. É um mundo real. É real. E esses dois mundos competem entre si. E esses dois mundos competem entre si. Então uma personalidade dividida. Então é uma personalidade dividida. Irmãos, nós corremos um grande risco. Então temos esse risco que é muito grande. De vivermos uma vida espiritual esquizofrênica. De viver uma vida espiritual esquizofrênica. Divididos entre dois mundos. Divididos entre dois mundos. E isso nos causa toda sorte de danos. E por causa disso sofrimos todo tipo de danos. E o nosso Senhor Jesus, que conhece a natureza humana. E o Senhor que conhece nossa natureza humana. Que verso maravilhoso há em João capítulo 2. Então encontramos um versículo maravilhoso em João capítulo 2. Versos 24 e 25. Versículos 24 e 25. Onde é dito que ninguém precisava dar testemunho para Jesus. Onde diz que nadie necessitava dar-lhe testemunho a ele. A respeito do que era a natureza humana. Sobre que era a natureza humana. Porque Jesus mesmo. Porque ele mesmo, Jesus. Conhecia o que era a natureza humana. Ele sabia o que era o homem, a natureza humana. Graças ao Senhor. Graças a Deus. Porque ele é o verbo que se fez carne. Ele é o verbo que se hizo carne. E habitou entre nós. E habitou entre nós. Como homem perfeito. O homem perfeito. Viveu uma vida perfeita. Viveu uma vida perfeita. Sujeita a toda a classe de tentações. Ele foi tentado de todas as maneiras. Tentado em todas as coisas. Tentado em todas as a coisas. A nossa semelhança. Como nós outros. Mas sem pecado. Pero sin pecado. Então ele conhece a natureza humana. Ele conhece muito bem a natureza humana. Então quando nosso Senhor Jesus se fez carne. Quando o Senhor se hizo carne. Ele nos mostrou o que o homem deveria ser. Ele nos mostrou o que deveria ser o homem. Não apenas o que Deus é. Não nos mostrou solamente o que Deus é. Mas mostrou o que o homem deveria ser. Pero também o que deveria ser o homem. Um homem integral. O homem integral. Então, inteiro. Esse homem integral. Esse homem inteiro.
É ele quem diz. Ele nos diz. Não podeis servir a dois senhores. Ele nos dijo, não podemos servir a dois senhores. Irmãos, e que vida ele viveu. Que vida bonita ele viveu. Ele diz, meu juízo não é meu. Ele disse, o testemunho que eu recebo não é de mim mesmo. Meu ensino não é meu. Minha ensinança não é minha. Ele viveu em uma união tão perfeita e íntima com o Pai. Ele viveu de maneira tão perfeita e íntima com o Padre. E conhece a nossa natureza humana. Además disso, conhece bem nossa natureza humana. Quando nós olhamos o chamamento cristão por esse ângulo, e quando nós consideramos o chamamento cristiano por esse ângulo, nós vemos algo maravilhoso. Vemos algo maravilhoso. Nós cristãos, os cristianos, fomos chamados. Fomos chamados para sermos homens e mulheres integrais. Para sermos esses homens e mulheres integrais. Integrais. Sem máscara. Sem máscaras. Então, no versículo 26 de Mateus 6. No versículo 26 de Mateus capítulo 6. Verso 25, perdão. Versículo 25. Você vê o que o Senhor Jesus começa a dizer aí. Observe como empieza o Senhor. Se você olhar sua Bíblia com cuidado, leia a Bíblia com cuidado, você vai ver que aí aparecem algumas palavras interessantes. E encontrará algumas palavras interessantes. Por exemplo, no verso 25. No versículo 25. Não andeis ansiosos pela vossa vida. Não os afaneis por vuestra vida. Qual é a causa da nossa ansiedade? Por que nos sentimos ansiosos? Porque o nosso coração é dividido. Porque nosso coração está dividido. A causa da ansiedade. La razón de la ansiedad, la causa. Não são as tribulações da vida. Não são as tribulações da vida. Não são as dificuldades que nós passamos. Não são as dificuldades externas que passamos. A causa da ansiedade. A causa da ansiedade é termos um coração dividido. Es que nuestro corazón está dividido. Amados, se formos mais fundo nisso. Se formos mais fundo a isso. Nós vamos descobrir. Descobriremos que toda ansiedade é resultado de soberba. Que toda ansiedade é resultado de soberbia. Resultado da nossa luta em tentar governar nossas próprias vidas. A luta que temos porque tentamos nós governar nossa própria vida. E a resistência que nós temos. E então nós temos uma resistência interna. De depositarmos as nossas vidas nas mãos do Senhor. Depositarnos, de deixar-nos estar em las manos del Señor. E precisamos de muitas lições espirituais. E nos hace falta recibir muchas lecciones espirituales. Para aprendermos um assunto. A veces para aprender un tema, un asunto. As nossas mãos. Nuestras manos. São o lugar mais perigoso. Es el lugar más peligroso. As mãos do Senhor. Las manos del Señor. São o lugar mais seguro. Es el lugar más seguro. Mas é fácil saber disso com a nossa mente. É muito fácil entender isso com nossa mente. Mas conhecer isso na experiência espiritual. Pero conocer eso de manera experimental en nuestra vida. Esse é um outro assunto. É outra coisa. Por isso, nessa epístola de Paulo aos Filipenses. Na epístola de Pablo aos Filipenses. É lá no capítulo 4. En el capítulo 4. No versículo 13. No versículo 13. Que Paulo vai usar uma palavra tão especial. Pablo usa uma palavra tão especial. Eu aprendi. Ele dijo, yo aprendí. Que aprendi maravilhoso é esse? Que maneira de que aprender maravilhoso. Eu esse. Aprendi. Jo aprendi. Irmãos, Paulo não aprendeu isso. Irmãos, versículo 13. 4:13. Filipenses. Nesse não. 12. Versículo 12. Vamos ver. Filipenses 4. 11. A sessão vai de 11 a 13. Então, esse trecho vai de 11 a 13. Veja o verso 11. Observe o versículo 11. Eu aprendi, parte final do verso, claro. Eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. A última parte do versículo diz, he aprendido a contentar-me qualquer que seja a minha situação. Destaque essa palavra, aprendi. Ponga ênfase nessa palavra, he aprendido. Paulo não aprendeu isso quando ele caiu na estrada de Damasco. Ele não aprendeu isso o dia que caiu na carretera, que se chama, na calle, no caminho para Damasco. De maneira nenhuma. Não foi ali. Ele aprendeu isso com seu jornadear, seu caminhar com o Senhor. Ele aprendeu isso à medida que caminhava com o Senhor. Porque essa é uma das lições mais tremendas da vida cristã. Essa é uma lição tremenda na aprendi vida cristã. Aprendi a viver contente. A aprender a viver contente. Oh, irmãos, quando nós pudermos dizer isso. Quando nós podamos dizer isso. Então nós encontramos a verdadeira liberdade. Aí sim nos encontramos verdadeiramente livres. Livres de nós mesmos. Livres de nós mesmos. Porque nosso cativeiro tem um nome. Porque nossa prisão tem um nome. Nossa cárcel tem um nome. Eu. Jo.
E a nossa liberdade tem um nome. E também nossa liberdade tem um nome. Cristo. Cristo. Eu aprendi. É aprendido. Agora, qual é o processo pelo qual Paulo passou? Qual foi o processo por el qual Pablo passou? Para que ele aprendesse essa lição tão tremenda. Para que pudiera aprender essa lição tão importante. Então é aqui que a Epístola aos Filipenses vai nos ajudar. Aqui nesse assunto, responder essa pergunta é que encontramos ajuda em Filipenses. De 1 a 4. Do capítulo 1 ao capítulo 4. Então, em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Filipenses 1, 21. Capítulo 1, versículo 21. Veja esse versículo com cuidado. Leia com cuidado esse versículo. Porque para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Porque para mim o viver é Cristo e o morrer é ganância. Irmãos, esse verso entra em um lugar muito especial nesse capítulo. Este versículo encaixa em um lugar muito especial no capítulo. E você olha o contexto e veja por quê. Mira o contexto e verá por quê. Havia pessoas pregando o evangelho. Pessoas predicavam o evangelho. Paulo ouvia essas pessoas pregando o evangelho. Paulo se escutava predicar o evangelho. E ele dizia que algumas estavam pregando sinceramente. E até disse que algumas predicavam sinceramente. E outras pregavam por rivalidade a ele, Paulo. Mas outros não, pregavam porque estavam rivais de Paulo. Como? Contienda, em contienda com Paulo. Graças. Com o próprio Paulo e o seu serviço. Com Paulo e o serviço de Paulo. Mas então o que ele diz? O que foi que disse? Ele não coloca em contenda com essas pessoas. Ele não se pelea com essas pessoas. Mas ele diz assim. Pero ele disse. Para mim o viver é Cristo. Para mim viver é Cristo. Se o que eles estão pregando é Cristo. Se o que eles predicam é Cristo. E aqui é um detalhe importante. E aqui é um detalhe importante. Não é Cristo e algo mais. Não é Cristo e alguma outra coisa. É Cristo mesmo. Pero é Cristo e somente Cristo. A glória da sua pessoa. La gloria de la persona de Cristo. A glória da sua obra. La gloria de su obra. Se eles pregam a Cristo. Se eles predicam a Cristo. Então eu me alegro. Entonces yo me alegro. Independente da sua motivação. E não me importa qual seja a motivação. Porque para mim o viver é Cristo. Porque para mim viver é Cristo. Oh, irmãos, que lição maravilhosa. Que lição maravilhosa. Paulo aprendeu que ele não era um servo da obra. Ele descobriu que ele não era servo da obra. Mas um servo de Cristo mesmo. Pero siervo de Cristo, del Cristo próprio Senhor. Cristo é o meu viver. Cristo é mi vivir. Mas ainda há uma outra coisa interessante nesse versículo. A outra coisa importante e interessante nesse versículo. Vamos colocar dessa maneira. Vamos a decirlo desta maneira. Se Cristo é o nosso viver, se Cristo é este o nosso viver, então todo morrer é ganho, é lucro. Todo el morir é ganância. Vamos colocar de outra maneira ainda. Vamos a decirlo de outra maneira ainda. Se Cristo não é o nosso viver, se Cristo não é nosso viver, todo morrer é perda. Todo morir é perdida. Pensa sobre isso. Pense sobre isso. Como é a nossa vida cristã? Como é nossa vida cristã? Importa que Cristo cresça. Importa que Cristo cresça. E nós mesmos diminuamos. E nós outros temos que diminuir. Essa é a vida cristã. Essa é a vida cristã. Mas então, se Cristo não é o foco todo absorvente da nossa vida cristã? Então, se Cristo não é o foco que nos atrai por completo em nossa vida cristã? Então, todo morrer é perda. Então, quando morimos, sentimos que perdemos algo. Mas, amado, seguir o Senhor Jesus. Pero, amado, se seguimos ao Senhor. Implica em tanta perda. Seguir ao Senhor tem como consequência perder muitas coisas. Mas por que nós não vivemos deprimidos? Agora, perdemos, mas não vivemos deprimidos. Por e por que não vivemos deprimidos? E por que não vivemos deprimidos? Porque nossos olhos não estão nas perdas. Porque os olhos não estão fijos em lo que se perde. Porque para nós o viver é Cristo. Porque para nós outros o viver é Cristo. Então aquilo que seria perda, aquilo que poderia ser perdida, se torna ganho. É ganância. Deixe-me citar um exemplo. Quero dar um exemplo. Houve nos Estados Unidos alguns anos atrás. Alguns anos atrás, nos Estados Unidos. Um casal que tinha uma única filha. Uma pareja tinha somente uma filha. E ela estava em sua escola. Estava em sua escola. E entrou um atirador. E entrou um daqueles que disparam. E mataram vários alunos. E matou vários alunos. E ali estava a única filha desse casal de irmãos. E ali se encontrava a única filha desta pareja de irmãos. Ela foi atingida e morreu. Ela morreu. Então seus pais se tornaram muito indagativos diante do Senhor. Então seus padres começaram a perguntar muitas coisas ao Senhor. Senhor, o que quer nos ensinar? Senhor, o que queres ensinar-nos? E há um irmão que conhece esse casal. E há um irmão que conhece essa pareja.
Quase 2 anos depois da perda dessa filha. E quase 2 anos depois da morte da filha. Sabe o que esse casal disse? Sabe o que disse essa pareja? Cristo. Cristo. Ele se coloca no lugar daquilo que ele põe a morte em nossas vidas. Cristo se coloca ele mesmo em lugar das coisas onde ele põe morte. Que lição maravilhosa, irmão. Que lição maravilhosa. Cristo mesmo se põe. Ele mesmo se coloca no lugar daquilo que ele tira. Em lugar daquilo que ele retira. De nossas vidas. De nossas vidas. Que coisa maravilhosa essa. Que lição maravilhosa. A natureza da vida espiritual. La naturaleza de la vida espiritual. É como a natureza da vida física. También es como la naturaleza de la vida física. A natureza física não suporta o vácuo. La naturaleza física no soporta el vacuo. Vácuo? O vazio. El vacío. El vacío. A tendência no mundo físico. Entonces, en el mundo físico, la tendencia é ocupar o vazio. Es ocupar ese vacío. Ocupar o vácuo. Ocupar el vacío. Assim nós somos criados. Assim nosotros somos criados. Nossa natureza espiritual. Nuestra naturaleza espiritual. Não suporta o vazio. Tampoco soporta el vacío. Eclesiastes capítulo 3. Eclesiastes capítulo 3. Diz que Deus colocou a eternidade no coração do homem. Dice que Dios plantó, colocó la eternidad en el corazón humano. Então, se nós não vivemos vidas íntegras com Deus, se não vivimos uma vida que seja inteira, íntegra com Deus, nós temos toda a sorte de moléstias. Temos todo tipo de dificuldade. Então, essa lição que Paulo aprendeu aqui, a lição que Paulo aprendeu, ela não é uma opção na vida cristã. Não é só uma coisa que pueda que seja uma opção. É uma necessidade. É necessário. Essa é a experiência cristã normal. É a experiência cristiana absolutamente normal. É o transbordamento da vida, da natureza e da mente de Cristo. É o transbordar da vida, natureza e mente de Cristo. Vivendo em nós. Que vive em nós. Essa é a experiência cristã normal. Essa é uma experiência cristiana normal. Um transbordamento. É algo que transborda. Da vida, da natureza e da mente de Cristo. E o que transborda é a vida, a natureza e mente de Cristo. Vivendo em nós. Que vive em nós. Por isso ele diz em Gálatas capítulo 2. Por isso Paulo diz em Gálatas capítulo 2. Por isso em Gálatas capítulo 2, não Paulo vivo dijo, eu. Já não sou eu quem vive. Essa é a causa dos nossos problemas. Essa é a razão de nossos problemas. Eu. El yo. Não vivo eu. Yo no vivo más. Mas Cristo vive em mim. Pero es Cristo quien vive en mí. Sabe que erro que nós cometemos? Sabe qual é o nosso erro? Nós tiramos esse versículo de Gálatas 2:20. Nós tomamos esse versículo de capítulo 2 de Gálatas. E aplicamos automaticamente a nós mesmos. E lo aplicamos automaticamente a nós outros. Não podemos fazer isso. Pero eso no podemos hacer. Porque Paulo está falando de si mesmo. Porque essa é a experiência de Pablo. Estou crucificado com Cristo. Estou crucificado com Cristo. Logo já não sou eu quem vive. Portanto, não sou eu quem vive. Mas Cristo vive em mim. É Cristo quem vive em mim. Não aprendemos isso quando nós somos regenerados. Essa não é nossa experiência. Nós não aprendemos assim quando somos regenerados. Assim como Paulo não aprendeu na estrada de Damasco. E assim, da mesma maneira, Paulo não aprendeu isso no caminho para Damasco. Nós precisamos andar pelo caminho da cruz. É necessário caminhar o caminho da cruz. Para que através do caminho da cruz. Para que por intermédio desse caminho, desse caminhar da cruz. A ação da palavra de Deus em nós. A operação da palavra de Deus em nós. Quando estivemos juntos na última ocasião, da última vez quando estivemos juntos, nós compartilhamos a respeito disso. Hablamos a respeito disso. O que é o caminho da cruz? Qual é o caminho da cruz? O que é tomar a cruz? Que é tomar a cruz? Em primeiro lugar, a ação da palavra de Deus em nós. Em primeiro lugar, é o operar da palavra de Deus em nós. Hebreus 4:12. A palavra que divide alma e espírito. É aquela palavra que faz a divisão de alma e espírito. Uma espada afiada de dois gumes. Como aquela espada afilado. Bueno, vocês conhecem o versículo. Sim. Quando nós retemos essa palavra, quando recebemos essa palavra e a mantemos com nós, acolhemos no nosso coração, a recebemos no coração. Então, ela tem essa capacidade. Ela tem essa capacidade de fazer essa separação em nós. De separar as coisas. Separar o quê? Separar o quê? O eu de Cristo. El yo de Cristo. Não para destruir o eu. Não para destruir el mas yo. Para que a fonte da vida do eu. Pero para que el origen, la fuente de la vida del yo, seja Cristo mesmo. Seja el propio Señor Jesucristo. Cristo mesmo. El propio Señor Jesucristo. A fonte da nossa personalidade. La fuente de nuestra personalidad. Isso só é possível. Isso solo es posible. Na medida em que andamos no caminho da cruz.
À medida que caminhamos o caminho da cruz. Mas para nós é tão fácil falar sobre a cruz. Para nós, falar de cruz é muito fácil. Cantar sobre a cruz é muito fácil. E cantar sobre a cruz também é muito fácil. Mas andar no caminho da cruz é diferente. Mas seguir e tomar o caminho da cruz é muito diferente. Acolher a palavra de Deus. Receber a palavra de Deus. Não resistir à palavra de Deus. Não resistir-la. Tiago, capítulo 1, versículo 21. Santiago 1, 21. Acolhei a palavra em vós implantada. Recebi a palavra. Ela é poderosa. Ela é poderosa. Para salvar vossas almas. Para salvar vuestra. Essa é uma responsabilidade nossa. Essa é nossa responsabilidade. Por isso andar no caminho da cruz é nossa responsabilidade. Por isso seguir o caminho da cruz, andar por esse caminho é nossa responsabilidade. Então é assim que o viver de Cristo é operado em nós. Assim é que o viver de Cristo é manifestado e operado, executado em nós. É assim que Cristo é formado em nós. É assim também que Cristo é formado em nós. Não é simplesmente por orarmos a Deus. Não é simplesmente por orar ao Senhor. Pedir a Deus que forme Cristo em nós. E pedir ao Senhor que forme Cristo em nós. É mais prático do que isso. É mais que isso, é mais prático. É acolher a palavra de Deus em nós. Temos que receber a palavra de Deus em nós. Amar a palavra. Amar a palavra. Meditar na palavra. Meditar na palavra. Orar a palavra. Orar a palavra. Sermos cheios da palavra de Deus. Estarmos cheios da palavra de Deus. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Então a palavra de Deus é esse primeiro aspecto do trabalho da cruz. Então, a palavra de Deus em nós é o primeiro aspecto do operar da cruz em nós. Quando nós acolhemos a palavra, ao receber a palavra, ela é poderosa. Ela se torna poderosa para fazer esse trabalho em nós, para operar essa obra em nós. Essa separação maravilhosa, para ser essa separação em nós. Porque nós somos seres confusos, misturados, e temos que ser separados porque nós somos, estamos confusos, mesclados. Esses somos nós. Assim somos nós. Então, esse é o primeiro aspecto do trabalho da cruz. Esse é o primeiro aspecto do trabalho da cruz. O segundo aspecto. É o segundo. O trabalho da providência de Deus. É o trabalho da providência de Deus. As circunstâncias. As circunstâncias. Deus arranja circunstâncias. Deus organiza o entorno, as circunstâncias. E quando Ele organiza circunstâncias específicas. E quando Ele prepara essas circunstâncias especiais, específicas. O que Ele deseja. O que quer ele com isso? Vamos usar a palavra de uma serva de Deus do passado. Vamos usar umas palavras de uma sierva do Senhor do passado. Nós precisamos aprender a ajoelhar. Necessitamos aprender a pôr-nos de rodillas. E beijar a mão que trata conosco. E aprender a beijar as mãos que nos trata. Que Deus é um Deus de providência. Deus é um Deus que provê. Nós, os filhos de Deus, não cremos em sorte ou azar. Nós, os filhos de Deus, não pensamos em termos de suerte ou mala suerte. Nem em acaso. Nem tampouco. Em algo ocasional. Algo que é por azar. Como? Casualidade. Nós cremos na providência de Deus. Pero sim, cremos na providência de Deus. Deus ordena as circunstâncias. Deus organiza as circunstâncias. Me permita ainda, dentro desse parêntese, citar um exemplo aqui. Nesse parênteses, quero citar um exemplo. Muito interessante. Que é interessante. Você conhece o livro de Esther? Você se acorda do livro de Esther? Só há dois livros de mulheres na Bíblia. Na Bíblia, há dois livros que têm o nome de mulheres. Ruth e Esther. Ruth e Esther. Em Ruth não há a palavra amor. Em Ruth não há a palavra amor. Mas o amor enche o livro. Pero el amor está lleno, el libro está lleno de amor. Em Esther não há a palavra Deus. E em Esther não se encontra a palavra Deus. Mas a mão de Deus está por todo o livro. Pero la mano de Dios se ve en todo el libro. Você lembra quando o rei Assuero teve uma insônia, não conseguia dormir? Quando o rei Assuero não pôde dormir, se acuerda? O Deus é o Deus da providência. Esse é o Deus da providência. Ele arranja as circunstâncias. Ele ordenou as circunstâncias. Então aquele rei não podia dormir. Então, em consequência disso, o rei não podia dormir. O que nós fazemos quando nós não conseguimos dormir? E nós, quando não podemos dormir, o que fazemos? Normalmente nós murmuramos. Normalmente reclamamos. Por que não consigo dormir? Ah, por que não dormo? Não tenho nada para fazer. Não tenho nada para fazer. Todos estão dormindo. Todos dormem. E eu estou sem sono. E eu estou aqui desperto. Mas quando Assuero teve aquela insônia? Pero quando Assuero não pôde dormir, o que ele fez? Que isso? Ele tomou um livro para ler. Tomou um livro e começou a ler. Ele pediu o livro das Crônicas dos Reis. Pediu o livro das Crônicas dos Reis. Não o Crônicas que nós temos aqui na Bíblia. Não é o livro de Crônicas que temos na Bíblia. A Crônica dos Persas.
Eram as crônicas dos persas. Então, quando ele começou a ler aquele livro, aquele era a coisa mais chata de se ler. Aquele era tão aburrido de ler. E ele começou a ler para que ele tivesse sono. Começou a ler para ter sonho. Quem sabe eu vou começar a ler isso e vou cair no sono. Já sei, vou começar a ler este livro, me dará sonho e vou dormir. E você lembra o que aconteceu? Se acorda que ocorreu? Ele leu algo naquele livro. Ele leu algo naquele livro. Que uma conspiração foi descoberta. Que uma conspiração la descobriram. Para derrubar o rei. E a conspiração era derrubar o rei. Através daquele judeu chamado Mordecai ou Mardoqueu. Então foi Mordecai quem? Como? Mardoqueu. Mardoqueu. Mardoqueu foi quem descobriu isso. E quando aquele rei leu aquilo no livro? E quando isso foi lido no livro? Ele perguntou assim. Ele perguntou: o que foi feito para retribuir a esse judeu Mardoqueu? Que hicieron para decirle gracias a ese judío Mardoqueu? E eles disseram: nada. E a resposta foi: nada. Então o rei disse que aquele homem deveria ser honrado. Então o rei decidiu que o homem tinha que ser honrado. Mas ninguém sabia disso. Nadie sabia disso. E o que estava acontecendo? O que estava ocorrendo? Amã. Amã estava perseguindo o povo de Israel. Perseguia o povo de Israel. Você lembra? Se acorda disso? Amã queria exterminar o povo de Israel. Amã queria terminar com os judeus, com o povo de Israel. Porque ali estava o nome de Deus. Porque ali se encontrava o nome de Deus. A vontade de Deus. A vontade de Deus. A glória de Deus. A glória de Deus. E Amã é uma figura da carne. Amã representa a carne. A carne é contra o nome, a vontade e a glória de Deus. E a carne se é contra o nome, a glória e a vontade de Deus. Então, quando Assuero leu aquela história, ele planejou honrar ao judeu Mardoqueu. Ele decidiu que ia honrar a esse judeu Mardoqueu. Então ele chamou Amã. Chamou Amã. E perguntou: o que o rei deve fazer para o homem que ele quer honrar? Ele disse: bom, o que deve fazer o rei para quem ele quer honrar? Você lembra dessa pergunta? Você acorda dessa pergunta? E Amã era o maior oficial do rei. Amã era o oficial maior do rei. Então, claro, essa é a carne. É a carne. Quando se fala de honra. Quando se habla de honra. Então isso toca a carne. Isso toca a carne. Então Amã disse assim. Amã disse. O rei vai tomar o seu cavalo. O rei tomará seu cavalo. Vai colocar suas roupas reais. E suas roupas de rei. Ele vai colocar nessa pessoa que ele quer honrar. E ele tem que vestir a pessoa que quer honrar. E vai colocar essa pessoa sobre o seu cavalo. Aí pondrá essa pessoa sobre o cavalo. E esse cavalo vai ser conduzido pela cidade. E o cavalo será conduzido pela cidade. E um mensageiro vai ali à frente dizendo assim. E adiante do cavalo, uma pessoa anunciando. Assim se faz ao homem que o rei quer honrar. Assim se faz ao homem que Deus quer honrar. Então, Amã encheu seu peito. Amã estava todo orgulhoso. E deu o conselho para o rei. E deu o conselho ao rei. Então, o rei disse assim para ele. E ele, o rei, disse. Assim você vai fazer. Então, tu harás assim. Com o judeu Mardoqueu. Com o judeu Mardoqueu. Então, Amã ficou tão deprimido. Amã entrou em depressão. Porque Deus é o Deus da providência. Deus é o Deus da providência. Por causa daquela noite sem sono. Era aquela noite que ele não pôde dormir. A mesa foi virada. Por isso, a mesa como que se... O povo de Israel seria exterminado. Ou seja, da situação em que o povo seria exterminado, cambiou. Mas o que aconteceu? O que ocorreu? Através de Mardoqueu. Por intermédio de Mardoqueu. Toda a nação de Israel foi preservada. Toda a nação de Israel foi preservada. Você conhece a história? Você se recorda da história? Esther entrou na presença do rei. Então Esther entrou na presença do rei. Porque ela não amava sua própria vida. Ela não amava sua própria vida. Ela poderia ser decapitada. Ela podia morrer ali, morrer. Mas ela entrou na presença do rei. Então assim mesmo entrou na presença do rei. Através do que disse o seu tio Mordecai. Por lo que havia dito Mardoqueu, que é seu tio. Então, depois disso, depois a nação de Israel foi preservada do extermínio. A nação de Israel não foi exterminada. Por quê? Por quê? Deus é o Deus da providência. Deus é o Deus da providência. A mão de Deus está por trás das circunstâncias. As mãos de Deus ordenam e são responsáveis por as circunstâncias. Por todas as circunstâncias. Por todas as circunstâncias. Qual é a nossa dificuldade? Ora, qual é a nossa dificuldade? Nós costumamos ver as circunstâncias. Nós outros miramos as circunstâncias. Mas não a mão que está por trás das circunstâncias. E não vemos a mão que está por trás das circunstâncias. Então, nosso estimado irmão Watchman Nee, nosso querido irmão Watchman Nee, ele faz essa recordação.
Ele nos faz acordar disso. Dizendo assim. Dizendo. Nós deveríamos aprender a ajoelhar e beijar a mão que trata conosco. Deveríamos aprender a colocar-nos de rodillas e a beijar a mão que nos corrige. Como fazia nossa irmã, Madame Guyon. Como fazia nossa irmã, Madame Guyon. Era uma dama da nobreza francesa. Era uma dama de França, da nobreza francesa. Muito rica. Muito rica. E muito linda. E muito bonita. Quando ela recebeu o Senhor. E quando ela recebeu o Senhor. Ela orou ao Senhor. Ela orou ao Senhor. Que ela queria conhecer o Senhor intimamente. E disse que queria conhecer-lhe ao Senhor em intimidade. E que ela se oferecia ao Senhor. Então ela se ofereceu ao Senhor. E que ela queria conhecer o caminho da cruz. E que queria conhecer o caminho da cruz. Então o Senhor tratou a vida dela. Então o Senhor pôde tratar a vida dela. E ela chegou a um conhecimento tão íntimo. E chegou ao ponto de conhecer o Senhor com tal intimidade. Porque conheceu o caminho da cruz. Porque conheceu o caminho da cruz. Tanto através da palavra. Por intermédio da palavra. Como através das circunstâncias. Pero também por intermédio das circunstâncias. A beleza dela foi tocada. La belleza dela foi tocada. Ela perdeu toda a sua beleza. Perdeu toda a sua beleza. Mas ela conheceu aquele que é belo. Pero ella conoció aquel que es bello. De maneira tão íntima. De maneira muito íntima. Então, irmãos, esse é o primeiro passo na experiência cristã. Esse é o primeiro passo da experiência cristã. Cristo é o nosso viver. Cristo é nosso viver. Se ele é mesmo nosso viver? Se ele realmente é nosso viver. Todo morrer é lucro. Então, de hecho, todo morir é ganância. E não perda. E não perda. Graças ao Senhor. Graças ao Senhor. Isso é algo que o mundo não conhece. O mundo não conhece isso. Quando o mundo nos olha andando nesse caminho? Quando o mundo nos vê, nos contempla andando no caminho da cruz. Para eles nós somos como loucos. Para eles somos loucos. Porque a cruz é loucura para aqueles que se perdem. Que a cruz é loucura para aqueles que se perdem. Então esse é o primeiro passo na Epístola aos Filipenses. Esse é o primeiro passo, a primeira fase do livro de Filipenses. Meu viver é Cristo. Viver é Cristo. Capítulo 2, versículo 5. Capítulo 2, versículo 5. Aí nós temos o segundo passo. Temos o segundo passo. Cristo também é a nossa mente. Cristo também é nossa mente. Então a palavra sentimento que aparece aqui no verso 5, tende em vós o mesmo sentir? Aqui encontramos a palavra sentir. Haja, pois, em vosotros este sentir. Na verdade, a palavra aqui é derivada, é pensar, o verbo pensar. A palavra no original quer dizer pensar. Porque o verbo pensar e os seus derivados nessa epístola. O verbo de pensar e o que deriva desse verbo. Como por exemplo pensamento. Como por exemplo pensamento. Aparece nessa epístola 11 vezes. Nesta epístola aparecem 11 vezes. Você vê que é um tema importante. Ou seja, é um dos temas importantes da epístola. Em 4 capítulos. Em 4 capítulos. 11 vezes. 11 vezes pensar, aparece. Pensar. Pensar. Ou pensamento. Ou pensamento. E os seus, suas conjugações. E as derivações dele. Então, Cristo é a nossa mente. Cristo é nossa mente. Agora, quando nós estudamos esse capítulo 2. Ao estudar o capítulo 2. O que significa isso? O que significa? Como Cristo quer se tornar nossa mente? Ser Cristo nossa mente. Como quer ele tornar-se nossa mente? Ou nossa mentalidade. Ou nossa mentalidade. Então sabe o que acontece nesse capítulo 2? Nesse capítulo 2 sabe o que ocorre? Que maravilha é a palavra de Deus. A palavra de Deus é uma maravilha. 4 exemplos nesse capítulo. Encontramos neste capítulo 4 exemplos. Primeiro. Em primeiro lugar. A mente de Jesus em Jesus mesmo. A mente de Jesus em Jesus. Segundo. Em segundo lugar. A mente de Jesus em Paulo. A mente de Jesus em Pablo. Terceiro. Em terceiro lugar. A mente de Jesus em Timóteo. La mente de Jesus em Timoteo. E quarto. Em quarto lugar. A mente de Jesus em Epafrodito. E la mente de Jesus em Epafrodito. São os 4 citados nesse capítulo. São os 4 nomes citados neste capítulo. Então a mente de Jesus, é claro, ela está em Jesus. Claro que a mente de Jesus está em Jesus. Mas o maravilhoso nesse capítulo. Pero lo maravilloso aquí. É que essa mesma mente. Es que la misma mente. Pode ser formada em nós. También puede ser formada en nosotros. Através do mesmo processo. Por intermedio del mismo procedimiento. O caminho da cruz. El camino de la cruz. Que nós já falamos anteriormente. Já hablamos que es. Então, em primeiro lugar, o que é a mente de Cristo? ¿Qué es la mente de Cristo? Versículo 5 a versículo 11. Versículo 5 a 11. Essa sessão provavelmente tenha sido um hino cristão primitivo. Este trecho provavelmente era um hino primitivo da igreja na época.
Então os irmãos da igreja primitiva cantavam esse cântico. Provavelmente os irmãos cantavam essas palavras. Versos 5 a 11. Do versículo 5 ao versículo 11. Tão preciosos são esses versos. São versículos muito preciosos. Porque eles apresentam um contraste. Porque mostram um contraste. Por um lado, eles falam de um duplo esvaziamento. De um lado, nos falam de esvaziamento duplo. Doble. Doble. Doble esvaziamento. O Senhor Jesus se esvazia duas vezes. O Senhor se esvaziou duas vezes. Nós não vamos ter tempo de estudar o texto. Não podemos estudar com detalhes. Mas olha esses detalhes. Observe. O Senhor Jesus, em primeiro lugar, sendo o Verbo de Deus. Em primeiro lugar, o Senhor é o Verbo de Deus. Ele é a glória de Deus. Ele é a glória de Deus. O resplendor da glória. O resplendor da glória. Sendo a própria glória. Sendo isso. Ele se despe da sua glória. Ele como que se quitou a roupa dessa glória? O que isso significa? Significa que ele deixa uma posição de dignidade. Ele saiu, deixou na posição de dignidade, onde ele recebia a glória. Onde ele recebia toda a glória. Porque ele é o Senhor da glória. Porque ele é o Senhor da glória. Então ele se esvazia e se faz homem. Então se isso homem. Esse é um esvaziamento imenso. Então esse é um esvaziamento muito grande, imenso. O Verbo de Deus. El Verbo de Dios. O Verbo da glória. El Verbo de la gloria. Ele não deixa de ser Deus. Él nunca dejó de ser Dios. Nunca perdeu a sua divindade. Nunca dejó de ser Dios. Mas ele abandonou sua glória. Pero él dejó su gloria. É disso que ele se esvazia. Él se vació de su gloria. Então ele assume natureza humana. Entonces se tornó humano, recebeu a natureza humana. O Verbo se faz carne. O Verbo se hizo carne. E agora essa sua glória está coberta. Então, a glória do Senhor está encoberta. Ele ainda é o Senhor da glória. Ele aún es el Señor de la gloria. Mas não está na posição de glória. Pero no está en la posición de gloria. Esse é o primeiro esvaziamento. Es la primera vez que él se esvació. Um tremendo esvaziamento. Que es un esvaziamiento tan tremendo. Filho de Deus. Hijo de Dios. Se faz filho do homem. Se hizo hijo del hombre. Mas ainda há um segundo esvaziamento. Pero también hay un segundo esvaziamiento. O texto vai nos dizer que esse filho do homem. El texto nos dice que el hijo del hombre. Ele se fez o servo de todos. Se hizo siervo de todos. Esse é o segundo esvaziamento. Es un segundo paso de esvaziarse. Não apenas viveu como homem. Não solamente viveu como homem. Mas sendo homem. Pero siendo hombre. Ele se fez o mais baixo dos homens. Él se hizo el más bajo de los hombres. Servo de todos. Siervo de todos. Por isso em João 13. Juan capítulo 3. Ele tira aquela sua túnica de cima. Ele se quitou a roupa da túnica. Aquela túnica fala da sua dignidade de homem. Aquela túnica era a dignidade dele como homem. Era aquilo que ele usava como homem. Ele usava isso como homem. Mas ele tira aquela túnica. Ele se la quitou. E o que ele faz? Que isso? Ele cinge com uma toalha. Se pôs na toalha. E toma uma bacia. E tomou uma bacia. E passa a lavar os pés dos seus discípulos. Lavou os pés dos seus discípulos. Esse é um tremendo esvaziamento. Esse é um esvaziamento tremendo. É tão tremendo. E é tão importante, tão tremendo. Pedro não pôde suportar. Que Pedro não o suportou. Lembra-se? Se acorda? Ele diz, meu Senhor. E que o Senhor. Como você vai lavar os meus pés? Como vai lavar meus pés? Pés imundos. Pés sujos. Que caminhavam por aquelas estradas imundas. Que caminhavam por os caminhos tão sujos. O Senhor de Pedro. O Senhor de Pedro. Vai lavar os pés de Pedro. Lavará os pés de Pedro. Pedro não pode admitir isso. Pedro não lhe entra na cabeça. Essa não é a mente de Pedro. Não é a mente de Pedro. É a mente de Cristo. É a mente de Cristo. Tende em vós a mesma mente. Devemos ter a mesma mente de Cristo. Que houve em Cristo Jesus. A mesma mente que houve em Cristo Jesus. Da mesma maneira que Pedro não suportou essa mentalidade. Da mesma maneira que Pedro não suportou essa mente. Também a nossa natureza não suporta essa mentalidade. Nuestra naturaleza igualmente tampoco la soporta. Nós buscamos posição. Nosotros buscamos posición. Buscamos glória. Buscamos glória. Reconhecimento. Reconocimiento. Aceitação. De ser aceptos. Posição. Posición. Louvores. E alabanza. Nós buscamos por natureza. Eso es lo que buscamos naturalmente. Só quando nós andamos no caminho da cruz. Solamente cuando andamos en el camino de la cruz. Conhecemos a Cristo. Conocemos al Señor. Então nós podemos ser mudados. Aí sim podemos ser cambiados. Porque a mente de Cristo vai sendo formada em nós. Porque pouco a pouco a mente de Cristo é formada em nós. Graças ao Senhor por isso. Graças ao Senhor. Por isso essa é uma tão grande salvação. Por isso que nossa salvação é uma salvação tão grande. Não é uma tão grandiosa. Não é uma questão apenas de ter vida no nosso espírito. Não se trata solamente de ter vida no espírito. Lá no nosso novo nascimento.
E isso ocorre quando nascemos novamente, quando fomos regenerados. regenerados. É mais do que isso. Mas é mais que isso. É termos a mente de Cristo. É ter a mente de O Cristo. sentir de Cristo. É sentir de a Cristo. mesma vontade que a vontade de Cristo. A mesma vontade de Cristo. Amando o que Cristo ama. Amar o que Ele ama. Nos aborrecer do que Cristo aborrece. E odiar o que Ele odeia. Graças ao Senhor porque podemos avançar nisso. Graças ao Senhor porque podemos avançar. Então Paulo pode dizer, tende em vós. Então Pablo diz aqui, haja em vós. É porque isso é possível para nós. É porque é possível. Esse é o tesouro da nossa vida cristã. Esse é o tesouro que está incluído em nossa vida cristã. E no nosso chamamento celestial. E quando fomos chamados por Ele Senhor. Então a mente de Cristo. A mente de Cristo. Um duplo esvaziamento. É um esvaziamento doble. Deus se faz homem. Primeiro, Deus se faz homem. E como homem se faz servo. E depois, como homem se associa. O filho do homem não veio para ser servido. O filho do homem não veio para ser servido. Mas para servir. Para servir. E dar a sua vida em resgate de muitos. E dar sua vida por resgate Esse de muitos. Esse é o Espírito de Cristo. Esse é o Espírito de Cristo. E essa é a mente de Cristo. Também é a mente de Cristo. Não há a menor possibilidade. Não é possível. Vivermos a vida da igreja. Viver na vida da igreja. Sem a mente de Cristo. Sim, a mente de Cristo. Não há a menor possibilidade. Não é possível. Absolutamente. Porque o nosso chamamento cristão. Porque nosso chamado. É para que a mente de Cristo. É para que a mente de Cristo. Possa ser formada em nós. Seja formada em nós. Queridos irmãos e irmãs. Queridos irmãos. Se isso não for assim. Se não for assim. O ambiente da igreja. O ambiente na igreja. O serviço da igreja. O serviço na igreja. Será um lugar de ciúmes. Será um lugar de contenda. Celos de contenda. De discórdia. De disputas. De guerras e disputas. De guerras. Porque não há mente de Cristo Por em quê? Nós. Por quê? Porque não há a mente de Cristo em nós. Então que texto maravilhoso esse. Que texto maravilhoso. Mas sabe o que acontece mais nesse texto? Pero el texto prosigue y hay cosas más. O aspecto podemos chamar de negativo. Podemos falar nesse aspecto negativo. Tão necessário. Que é necessário. Esse esvaziamento. Que é se esvaziar. Ele é suprido por um aspecto positivo. É compensado por um lado positivo. Qual é o lado positivo? E que lado positivo é esse? Oh, irmãos, aprendamos essa lição. Temos que aprender essa lição. A responsabilidade de exaltar. A responsabilidade de exaltar. Não é nossa. Não é nossa. É só de Deus. Solamente de Deus. O nosso Senhor Jesus. Nuestro Señor Jesús. Ele foi um homem servo. Ele foi um homem servo. Submisso. Submisso. Obediente. Obediente. Até a morte. Hasta la muerte. Morte de cruz. Muerte de cruz. Ele entrou nessa morte voluntariamente. Voluntariamente ele entrou na morte. Mas preste atenção aqui. Agora preste atenção. Ele entra na morte pela sua própria vontade. Então, voluntariamente ele se entregou à morte. Porque ele se dispôs a ser o Cordeiro de Deus. Ele quis ser o Cordeiro de Deus. Mas preste atenção aqui. Agora atenção. Ele não se ressuscita. Ele não se ressuscitou. Você já pensou sobre isso? Parou para pensar isso? Sabe por que isso é importante? Por que isso é importante? Porque em João capítulo 10. Porque em Juan capítulo 10. Jesus disse assim. O Senhor disse. Eu tenho autoridade. Tenho autoridade. Para entregar a minha vida. Para entregar minha vida. E também tenho autoridade também, para reassumi-la. Também tenho autoridade e poder para tomá-la de volta. Ele tinha autoridade. Ele tinha. Mas ele não o fez. Pero no lo quiso o Senhor ser. Jesus permaneceu submisso. Ele se mantuvo submisso. E se manteve obediente. Se mantuvo obediente. Até na tumba ou no túmulo. Hasta inclusive na tumba. Até que o Pai o ressuscitou dos mortos. Hasta que el Padre lo resucitó de entre Até los que houve muertos. Um mover do dedo de Deus. O certo que el dedo de Dios se movió. E então retirasse o seu filho da tumba. E sacou a seu filho da tumba. Deus o exaltou sobremaneira. E Deus o exaltou sobremaneira. O nosso problema. Nuestro problema. É que nós queremos nos exaltar. É que nós queremos exaltar-nos. Sobre os nossos irmãos. Sobre nossos irmãos. Nós queremos que os nossos irmãos. Queremos que nossos irmãos. Sejam nossos servos. Sejam nossos servos. Esse é o nosso problema. Esse é nosso problema. Então nós não somos honrados pelo Senhor. Por isso que o Senhor não nos honra. Por quê? Por quê? Deus resiste aos soberbos. Porque Deus resiste ao soberbo. Mas Ele dá graça. Pero Ele concede graça aos humildes. A los humildes. Então humilhai-vos sobre a poderosa mão de Deus. Então devemos humilhar-nos delante da mão de Deus, poderosa mão de Deus. Para quê? Para. Para que Ele. Para que Ele. Em tempo oportuno. Em tempo adequado, oportuno. Vos exalta. Então, Ele nos exalta. Com uma exaltação tal.
com tal exaltação que não seremos nós que seremos exaltados, que nós outros não seremos exaltados, mas é a própria vida e glória de Cristo. Pero es la vida y la gloria de Cristo que poderá ser vista das nossas pobres vidas, que poderá ser vista e contempladas em nossas vidas que são tão pobres. Esse é o alvo do nosso chamamento. Esse é a meta de nosso chamamento. Então, amados. Amados, a mente de Cristo, no capítulo 2, aqui no capítulo 2, a mente de Cristo não é vista apenas em Cristo. Se la vê não somente em Cristo, mas em três pessoas mais. Pero também em outras três pessoas. Paulo, Timóteo e Epafrodito. Pablo, Timoteo e Epafrodito. Então, muito nesse texto é falado sobre o próprio Paulo. Aqui neste texto habla muitas coisas de próprio Pablo. E também sobre os outros dois. E também dos outros dois. Vamos olhar rapidamente. Veamos isso rapidamente. Primeiro, no versículo 19. No versículo 19, em primeiro lugar. Espero enviar-vos Timóteo o mais breve possível. Espero no Senhor Jesus enviar-vos pronto a Timóteo. A fim de que eu me sinta animado também, tendo conhecimento da vossa situação. Para que eu também esteja de bom ânimo ao saber de vuestro estado. Você percebe que algo sobre Paulo mesmo é dito aqui nesse versículo? Percebe que aqui esse versículo diz algo sobre Pablo. Paulo diz que ele se sentiria encorajado. Pablo disse que ele se sentiria de bom ânimo, fortalecido. Sabendo da situação dos filipenses. Conociendo a situação dos filipenses. Você viu Paulo, um pouco de Paulo aqui? Então é possível ver um pouco de Pablo aqui. A alegria de Paulo. A alegria de Pablo. Era o avanço dos santos. Era o avançar, o progredir, o progresso dos santos. A tristeza de Paulo. A tristeza de Pablo. Era quando o evangelho sofria obstáculo. Era quando o evangelho tinha um obstáculo. E quando os santos deixavam de avançar. E quando os santos então deixavam de progredir. Porque Paulo tinha a mente de Cristo. Porque Pablo tinha a mente de Cristo. Então ele não vivia em torno dos seus próprios interesses. Isso quer dizer que ele não vivia concentrado em torno de seus próprios interesses. Então no versículo 20. No versículo 20. Ele fala sobre Timóteo. Ele habla de Timoteo. Preste atenção aí. Observe o que diz. A ninguém eu tenho de igual sentimento que sinceramente cuide dos vossos interesses. Pois a ninguno tenho del mesmo ânimo e que tão sinceramente se interesse por vós outros. Essa palavra igual sentimento aqui é ou igual ânimo. Sim, essa expressão ter o mesmo ânimo, ele é muito interessante na língua original. É muito interessante no grego. Fala isso mesmo, de uma mesma mentalidade. E a ideia é exatamente ter a mesma mente. A mesma mentalidade. A mesma mentalidade. Então esse é Timóteo. Esse é Timoteo. Verso 21. Versículo 21. Pois todos eles. Porque todos. Sabe quem são esses todos? Sabem quem são esses todos? Aqueles que ele falou no capítulo 1. Aqueles a quem ele mencionou no capítulo 1. Que estavam pregando o evangelho por disputa e por discórdia. Que predicavam o evangelho por discórdia. Então ele diz, eles buscam o que é seu próprio. Porque todos buscam o sujo próprio. Você viu eu aqui? Observe el yo. Busca o que é seu próprio. Você busca o que é deles. E não o que é de Cristo Jesus. No lo que es de Cristo Jesús. Então está aqui mais uma marca da mente de Cristo. Una vez más tenemos aquí la marca de la mente de Cristo. Não buscar o que é nosso próprio. Eso significa no buscar lo que es nuestro propio. Mas buscarmos o que é dos outros. Pero buscar, procurar lo que es de los otros. Versículo 23. Versículo 22. E conheceis o seu caráter provado, pois serviu ao evangelho junto comigo como filho ao pai. Pero já conheceis os méritos de él. Está diferente aqui. Sim. Como que como hijo a padre ha servido conmigo en el evangelio. Essa expressão na versão em espanhol, os méritos de Timóteo. Esta expressão que temos aqui, os méritos dele. Se refere ao seu caráter. De hecho, se refere ao seu caráter. Seu caráter provado. Um caráter que foi provado. Então, essa é uma outra evidência da mente de Cristo em Timóteo. Essa outra evidência de que a mente de Cristo estava em Timóteo. Quando a mente de Cristo está sendo formada em nós. Quando a mente de Cristo está em formação em nós. Preste atenção aqui, irmão. Preste atenção. O nosso caráter é transformado. Também se transforma nosso caráter. Não é uma questão de dons apenas. Não é uma questão simplesmente de dones. Quando nós somos muito jovens na nossa história com o Senhor. Quando somos jovens no Senhor.
Nós pensamos muito em termos dos dons espirituais. Nos preocupamos muito com os dons espirituais. Qual é meu dom? Qual é meu dom? Qual é meu ministério? Qual é meu ministério? Qual é meu serviço? Meu serviço qual é? E já começamos errado. E começamos mal. Essas perguntas já são erradas. Já são as perguntas mal hechas. Vamos pensar sobre um bebê. Vamos a pensar de sobre um bebê. Quando você tem essa criança no colo? Quando tem um ninho. As mães são criaturas muito interessantes. As madres são muito interessantes. Porque elas acham que os seus filhos escutam e veem. Porque elas pensam que os filhos escutam e veem. Mas quando eles são muito pequenos? Pero cuando el niño es muy pequeño. Eles nem escutam e nem veem. No escuchan tampoco ven. Sua visão é toda embaçada, toda turva. La visión es no es clara. E seu ouvido também não é claro. Y tampoco escuchan bien. Não discernem bem. No consiguen distinguir bien. Será que quando uma mãe está com essa criança no colo, quando a mamãe está com o ninho nos braços, ela precisa orar a Deus? Ela tem que orar ao Senhor para que o seu filho possa enxergar, para que seu filho possa ver, para que o seu filho possa ouvir, para que seu filho possa ouvir. Nenhuma mãe que tem filho normal, será que é necessário? Nenhuma madre que tem um filho normal. Nenhuma mãe ora dessa maneira. Ora dessa maneira. Porque ela sabe que a função de enxergar está ali. Porque ela sabe que a capacidade de ver já está ali. E também a capacidade de ouvir está ali. E também a capacidade de ouvir. O que precisa acontecer? Agora, o que precisa ocorrer? A vida precisa crescer. A vida precisa desenvolver-se e crescer. Amadurecer. Tornar-se madura. Na medida que a vida vai se tornando madura. E ao passo que a vida cresce e se torna madura. Então as funções vão se evidenciar. Então todas essas funções, os sentidos, começam a evidenciar-se. Assim é na vida espiritual. Também assim é a vida espiritual. Nós não precisamos nos preocupar com os nossos dons. Não temos que preocupar-nos com os dons. Nós precisamos nos ocupar em crescer na vida de Cristo. Pero temos que preocupar-nos em crescer na vida de Cristo. Em que a cruz trabalhe mais fundo em nós. De maneira que a cruz pode operar de maneira mais fundo em nós. E o caráter de Cristo seja formado em nós. E o caráter de Cristo ser formado em nós. Paulo via isso tão bem. Paulo via isso com tanta clareza. Gálatas 4:19. Meus filhinhos. A palavra usada ali no original é filhinhos. Gálatas 4:19. Hijitos míos. Essa palavra no original é filhos, criancinhas, pequenos. Essa palavra no original são hijitos, ninhos pequenos. Paulo era um homem adulto. Paulo já era um homem adulto. Espiritualmente falando. Hablando de maneira espiritual. Então ele diz, meus filhinhos. Então ele disse, hijitos meus. Por quem eu de novo sofro? Por quienes vuelvo a sofrer? Por que ele sofria de novo? Por que vuelve? Por que por segunda vez? Ele já tinha sofrido para dar a luz aos Gálatas. Porque ele já havia sofrido para dar a luz aos Gálatas. Ele entrou entre eles no meio de tanta aflição. Então, quando ele estuvo contra os Gálatas, foi com muito sofrimento. Ele disse que eles teriam arrancado seus próprios olhos para dar a ele. O testemunho é que os Gálatas poderiam até arrancar seus próprios olhos para dárselos a ele. Então, pela graça de Deus. Por la gracia de Dios. Ele deu a luz àquelas igrejas na Galácia. Então, ele deu a luz essas igrejas na Galácia. Agora ele sofre de novo. E outra vez, agora ele sofre. Por quê? Por quê? Não havia a mente de Cristo naqueles irmãos. Porque em aqueles irmãos ainda não havia sido formada a mente de Cristo. Eles estavam se desviando de Cristo. E pouco a pouco se estavam desviando de Cristo. Eles começaram no Espírito. Começaram bem, começaram no Espírito. Mas agora estavam se aperfeiçoando na carne. Pero pouco a pouco se desviaram e agora estavam como que perfeccionando-se na carne. Então Paulo diz, eu de novo sofro. Por isso que Paulo disse, eu vuelvo a sofrer. Essas dores de parto. Esses dolores de parto. Até que Cristo seja plenamente formado em vós. Hasta que Cristo seja formado em vós. Então, irmãos, plenamente. Essa é uma condição de caráter. Essa é uma condição que habla de caráter. E nós fazemos aquela inversão tão fatal, letal na vida cristã. E nós cambiamos as coisas e isso é fatal. Nós colocamos o carisma à frente do caráter. Colocamos o carisma adelante do caráter. Como se o carisma fosse o mais importante. Como se o carisma fosse o mais importante. E quando o carisma vai à frente. Pero quando o carisma vai adelante. A destruição está próxima. Então, no final, a destruição está muito próxima. O trabalho do Espírito Santo. A obra do Espírito Santo. É formar o caráter de Cristo em nós. É formar em nós o caráter de Cristo. E acima de tudo. E, además de tudo. E
O mais importante. Isso inclui a mente de Cristo. El carácter incluye la mente de Cristo. Então, esse é o que Paulo diz sobre Timóteo. Eso es lo que Pablo dice de Timoteo. Vamos ver rapidamente sobre Epafrodito. Y rápidamente lo que dice sobre Epafrodito. Dos versos 25 em diante há algo sobre Epafrodito. Encontramos algo sobre ele a partir do versículo 25. Se você ler dos versos 25 até o verso 30, si usted lee del 25 al 30, não vamos ler para ganhar tempo. No lo haremos ahora por causa del tiempo. Você vai ver a mente de Cristo em Epafrodito. Usted percibirá la mente de Cristo en Epafrodito. E por quê? Por quê? Quando ele foi levar aquela oferta dos filipenses para Paulo? Quando ele foi levar a ofrenda dos filipenses para Paulo? Paulo estava na prisão. Paulo estava em la cárcel. E Epafrodito levou essa oferta. E então Epafrodito levou a ofrenda. E voltou para Filipos com essa carta. E voltou para Filipos portando esta carta. Uma troca maravilhosa. Então houve um câmbio, uma eles maravilhoso. Eles ajudaram Paulo. Então eles ajudaram a Paulo. E eles voltaram com a palavra inspirada de Deus. E ele voltou com a palavra inspirada de Deus na sua mão. E Epafrodito voltou com a palavra de Deus inspirada em sua mão. E o que é dito aqui dele? E aqui que se diz dele? Que ele adoeceu mortalmente. Que ele se enfermou gravemente, mortalmente. Quando nós ficamos enfermos? Quando nós nos quedamos enfermos. Por tendência natural. Naturalmente. O primeiro pensamento que nós temos. A primeira coisa que pensamos. É sobre nós mesmos. É sobre nós outros. Cuidar de nós mesmos. Cuidar de nós outros mesmos. Prover para nós mesmos. E a ser providência para nós outros mesmos. Mas quando Epafrodito adoeceu. Pero quando Epafrodito se puso enfermo. E enfermo mortalmente. E enfermo mortal. O que diz esse texto? Que diz aqui? Que ele se entristeceu. Que ele se quedou triste. Por que ele se entristeceu? Pero por quê? Porque ele estava doente? Porque ele estava enfermo? Não. Não. Mas porque ele descobriu. Porque ele descobriu. Que os irmãos filipenses, de onde ele era. Que os filipenses, de onde ele venia. Ouviram que ele adoeceu. Sabiam, haviam escutado que ele estava mal. E ele ficou com tanta preocupação. E ele se preocupou tanto. Para que os filipenses recebessem notícia dele. Para que os filipenses tivessem notícia dele. Ele estava angustiado. Então ele se angustiou. Por causa da angústia dos filipenses. Por la angustia de los filipenses. Esse era Epafrodito. Esse é Epafrodito. E Paulo diz que ele serviu junto com ele até a morte. E Paulo disse que ele serviu até a morte. Ele se dispôs a dar a sua vida. Ele deu sua própria vida para poder atender a necessidade dos filipenses de cuidar de Paulo. Para atender a necessidade que os filipenses tinham para poder ajudar a Paulo. Então essa é a mente de Cristo em Epafrodito. Essa é a mente de Cristo em Epafrodito. A mente de Cristo é o segredo da vida da igreja. A mente de Cristo é o segredo da vida da igreja. O segredo do serviço e do ministério cristão. Esse é o segredo do serviço e do ministério cristiano. Que nós nunca percamos isso de vista, irmãos. Nós não podemos perder isso de vista. A igreja não é um lugar de posições. A igreja não é um lugar de posições. De disputas, de rivalidades, de ciúmes. De disputas, de celos, de rivalidade. A igreja é o lugar da mente de Cristo. Pero es un lugar donde se manifiesta la mente de Cristo. Capítulo 3, qual o próximo passo? En el capítulo 3 encontramos el próximo paso. ¿Y qué paso es ese? Dos versos 12 a 14. Del versículo 12 a 14. Paulo vai falar sobre obter ou alcançar a perfeição. Pablo nos habla de alcançar la perfección. E é claro, essa perfeição aqui. E essa perfeição, claro. Não é uma perfeição de nós deixamos de pecar. Não se trata de uma perfeição na qual deixamos de pecar ou não pecamos mais. Não é uma impecabilidade. Ou seja, não é falta de pecado. Não é disso que Paulo está não falando. Não é isso que Paulo disse aqui. Paulo está falando sobre uma vida no Espírito. Paulo habla de uma vida no Espírito. Aprendendo a ouvir o Senhor. Aprendendo a escuchar la voz del Señor. Seguindo a liderança do Espírito. Seguir la liderança del Espíritu. De tal forma que possamos ser homens e mulheres espirituais. A tal ponto de ser hombres y mujeres espirituales. Então, prossigo para a perfeição. Entonces dice, prosigo a la meta. A ideia aqui é de maturidade. La idea es de madurez. Então, qual é o foco nesse capítulo 3? ¿Cuál es el foco, la énfasis aquí en el capítulo 3? Só podemos alcançar maturidade. Solo podemos llegar hasta la madurez. Se Cristo mesmo é o nosso alvo. Si el propio Cristo es nuestra meta. Irmãos e irmãs. Queridos Cristo, hermanos, nosso Senhor.
Senhor Jesus Cristo é inesgotável. Ele é inesgotável. Suas riquezas são insondáveis. Ou seja, suas riquezas nunca se acabam. Quanto mais nós conhecemos Cristo, quanto mais podemos conhecer a Cristo, mais nós chegamos a uma conclusão. Mais nos convencemos de algo. Quanto conhecemos pouco a Cristo. E isso mostra que nós conhecemos a Cristo muito pouco. Quão pouco nós conhecemos a Cristo. Conhecemos muito pouco de Cristo. Quanto mais conhecemos, quanto mais o conhecemos, mais nós vemos que conhecemos tão pouco. Mais percebemos que conhecemos pouco. Porque as riquezas de Cristo são inesgotáveis. Porque as riquezas de Cristo jamais têm fim. Então Paulo escrevendo essa carta. Quando Paulo escreveu esta carta. Já um homem tão maduro. Já era um homem maduro. Há tantos anos ele já havia sido encontrado pelo Senhor. O Senhor já lhe havia buscado já há muitos anos. Ele usa uma expressão nesse capítulo 3 tão significativa. E nesse capítulo 3 ele usa uma expressão muito, muito significativa. Versículo 8. Esse é o versículo 8. Vamos ler na versão espanhol. Vamos ler o versículo 8. Filipenses 3, 8. E certamente, aún estimo todas as coisas como pérdida por la excelência del conocimiento de Cristo Jesús, mi Señor, por amor del cual lo he perdido todo y lo tengo por basura para ganar a Cristo. São palavras muito fortes. São palavras muito fortes. Maravilhosas. Maravilhosas. De novo, há uma comparação aí. Uma vez mais, vemos uma comparação. Paulo, como um homem espiritual. Pablo, um homem espiritual. Ele tinha como uma balança no seu interior. Tinha como uma balança. Balança? En el interior. Onde ele pesava todas as coisas. E aí ele podia pesar todas as coisas. Então aqui ele está fazendo essa pesagem. E aqui ele está fazendo essa avaliação, pesando. E ele coloca de um lado Cristo. De um lado, Cristo. E veja o que ele põe do outro lado da balança. Ora, que pôs ele do outro lado da balança? Não é uma coisa aqui e outra coisa ali. Não é só uma cosita aqui e outra ali. São todas as coisas. Todo. Todas as coisas. Todas as demais coisas. Considero aqui. Todas as coisas. Considero todas as coisas. Como um lixo. Tenho por basura. A palavra no original é mais forte. A palavra no original é, de hecho, mais nós forte. Nós sabemos que às vezes o lixo é útil. Às vezes a basura é útil. Mas a palavra usada aqui é algo inútil. Pero la palabra significa algo que es totalmente inútil. É um lixo inútil. Es basura inútil. Para ganhar a Cristo. Para poder ganar a Cristo. Ganhar Cristo. Ganar a Cristo. Ser achado nele. Ser achado nele. Olha essa frase. Observe essa frase, versículo 9. Por que nós temos tantos problemas? Por que temos tantos problemas? Porque as pessoas quando chegam a nós, quando as pessoas chegam até nós, elas nos encontram em nós. Elas nos encontram em nós mesmos. Compreende isso? Entende isso? Quando as circunstâncias vêm a nós, quando as circunstâncias chegam até nós, quando as tribulações vêm a nós, e as tribulações chegam a nós, elas nos encontram em nós mesmos. Ellas nos encuentran en un estado en que estamos en nosotros mismos. ¿Cuál era el secreto de Pablo? El secreto de Pablo, ¿cuál era? Prosigo para o alvo. Yo sigo hacia la meta. Para ganar a Cristo. Para ganar a Cristo. Y ser achado nele. Ser achado en él. Ese es un secreto, hermano. Ese es el secreto. As pessoas quando vêm a nós, quando as pessoas vêm a nós, elas precisam nos achar em Cristo. Têm que encontrar-nos em Cristo. Quando nós dermos o último passo no capítulo 4, no capítulo 4, é dar o último passo. Nós vamos compreender por quê. Vamos entender melhor por quê. Sermos achados nele. Para que sejamos encontrados nele. Só assim nós podemos adquirir maturidade espiritual. Solamente assim podemos receber madurez espiritual. Cristo seja o nosso alvo. Que Cristo seja a nossa meta. Não as coisas de Cristo. Não as coisas de Cristo. Não o serviço de Cristo. Não o serviço de Cristo. Nem a igreja de Cristo. Tampouco a igreja de Cristo. E nem a obra de Cristo. E nem tampouco a obra de Cristo. Mas Cristo mesmo. Pero el próprio Cristo. Esse é um grande desafio. Esse é um grande desafio. Todos nós corremos o risco. Há um risco muito grande para todos nós. De perder a Cristo na obra de Cristo. De perder ao Senhor Jesus Cristo em sua obra. Perder a Cristo na igreja de Cristo. Perder a Cristo em la iglesia de Cristo. Você compreende isso? Entende? Se Cristo não é o nosso foco. Se Cristo não é nossa meta, nosso ele foco, mesmo. Ele mesmo. Então nós perderemos Cristo. Então se lo vamos a perder. Distraídos com a igreja de Cristo. Nós estaremos distraídos com a igreja e tantas outras coisas. Com o serviço, com a obra de Cristo. Com o serviço, com a obra. De novo, queria citar uma frase do nosso estimado irmão Watchman Nee. Quero citar uma outra frase de nosso amado irmão Watchman Nee. Depois de 20 anos numa prisão comunista. Ele estuvo por 20 anos em uma prisão comunista. Sabe o que ele disse? E depois desses 20 anos, sabe o que disse? Senhor, eu passaria tudo de novo. Senhor, eu passaria por tudo isto novamente. Tudo de novo. De novo, passaria por tudo. Não por causa da igreja.
não por la iglesia, nem pelos seus filhos, tampoco por tus hijos, nem pela sua obra, nem tampoco por tu obra, mas por ti mesmo, pero por ti mismo, por ti mesmo, por ti mismo. Esse é o foco da vida cristã. Esse é o foco, o centro da vida cristã. Ganhar Cristo. Ganhar a Cristo. Capítulo 4. Chegamos ao capítulo 4. O último passo. É o último passo. Se você ler de 10 a 13. Se lermos de 10 a 13. Também não vamos falar sobre isso detalhadamente. Não podemos entrar em detalhes. Mas vamos observar aqui algo muito especial. Pero aqui podemos observar algo muito especial. Leia esse texto com atenção. Depois leia isso com atenção. Paulo vai fazer aqui também um balanço. Aqui Paulo também vai pôr coisas na balança. Olha o que ele vai dizer. Será? Ele diz que aprendeu a viver contente. Disse que ele aprendeu a viver contente. Agora olha os extremos que ele coloca nessa situação. Observe os extremos que ele usa. São muito instrutivos. Porque isso nos ensina bastante. Ele diz assim: eu sei ser honrado. Sei viver honrado. Por que ele usou essa palavra, sei ser honrado? Por que disse que sabe ser honrado? Porque a palavra de Deus diz no livro de Provérbios. Em Provérbios nos diz a palavra de Deus que um homem é provado. Que um homem é provado pelos louvores que ele recebe. Pelas alabanças que recebe. Provado. Provado. Quando nós somos honrados, quando recebemos honra, nós estamos sendo provados. Estamos sendo provados. Isso é o que significa honra. Isso significa honra. Nós não interpretamos assim. Nosotros, essa não é nossa interpretação. Mas é assim que é. Pero así es. Todas as vezes que somos honrados, toda vez que somos honrados, nós estamos sendo provados. De hecho, estamos sendo provados. Porque o homem é provado pelos louvores que ele recebe. Porque el hombre es probado por la alabanza que recibe. Agora, como Paulo aprendeu lições do Senhor? Pablo havia aprendido muitas lições do Senhor. Ele disse: eu aprendi. Ele disse: he aprendido. Nós vemos isso no texto? Vemos isso no texto. Então ele mostra que, em primeiro lugar, ele aprendeu a ser honrado. Então ele aprendeu a ser honrado. Às vezes achamos que para ser honrado não precisa aprender. Pensamos nós que para sermos honrados não é uma coisa que seja necessário aprender. É tão fácil ser honrado? Porque é tão fácil você ser honrado. Você dá a honra. Você me dá a honra. Você me honra. E eu recebo a honra. E eu a recebo. Mas Paulo não via assim. Não era assim que Paulo veia. Como ele via que a honra era um teste? Sabia que a honra era uma aprovação. Então qual é a aprovação da honra? Então qual é essa aprovação? Soberba. Orgulho. Soberbia. Quando nós somos honrados. Quando somos honrados. A soberba fala dentro de nós. A soberbia atua e nos habla. Veja como você está avançando. E nos diz assim: mire que bem está você. Veja como Deus está te usando. Mire como Deus te usa. Veja como a igreja está sendo edificada. Veja como a igreja é edificada. Através do seu serviço. Por intermédio de tu serviço. Essa é a voz da soberba. Essa é a voz da soberba. A soberba sempre vai nos fazer olhar para nós mesmos. A soberbia nos faz mirar para nós mesmos. E como nós somos cristãos? E como somos cristianos? Então a soberba não vai nos fazer olhar para as coisas do mundo. Então a soberbia não hará com que miremos a las cosas del mundo. A soberba vai nos fazer olhar para as atividades cristãs. Pero nos hará mirar para atividades cristianas. Como você é útil? Mire como você é útil. Como Deus está te usando? Como o Senhor te usa? Como você é importante na obra como de Deus? Como eres importante na obra de Deus? Então a soberba vai caminhando lado a lado. Então a soberbia caminha lado a lado com o nosso crescimento espiritual. Com nosso crescimento espiritual. Por isso ela é o pecado, um pecado tão especial. Por isso que é um pecado muito perigoso, muito especial. Salmo 19. En el Salmo 19. Davi orou assim. Davi orou. Da soberba guarda o teu servo. Livra-me, guarda-me da soberbia. Para que ela não me domine. Que ela não me domine. Então eu serei irrepreensível. Então serei perfeito. E ficarei livre de uma grande transgressão. E estarei livre de grande transgressão. Não apenas grande uma transgressão. Pecado. Não apenas uma transgressão. Porque soberba não é apenas um pecado. A soberbia não é um pecado. A soberba é o pecado. A soberbia é ele. Pecado. Lúcifer foi julgado por causa da soberba. Foi assim que Lúcifer foi porque julgado. Porque ele aspirou uma posição de glória. Porque ele queria uma posição de glória. E nós todos nascemos soberbos. E assim explicamos que todos nascemos com soberba. Quando nós tomamos aquele menininho ou aquela menininha no nosso colo. Quando o niño ou a niña está em nossos braços. O que, que nós temos nos nossos braços? O que temos no braço? Não apenas o nosso filhinho. Não é apenas o nosso hijito, hijita. Mas um soberbo. Pero é um soberbo. Esse é o que nós somos. Isso somos. Então, quanto mais os dias passam, e
Quanto os dias passam, mais o tempo essa passa, soberba vai ser desenvolvida. Então, essa soberbia se desarrolla. Esse culto a si mesmo. É um culto a si mesmo. Então, quando nós cremos no Senhor, e quando cremos no Senhor, recebemos o Senhor Jesus, recebemos o Senhor Jesus Cristo. A primeira obra do Espírito Santo. A primeira obra do Espírito Santo. É tomar o machado. É tomar uma chave. O machado. Ah, é tomar um hacha. E colocar na raiz da árvore. E cortar o árvore. Na raiz. Qual é a raiz da árvore? Que raiz é essa? Soberba. Soberbia. Que frutos que ela produz? Que frutos produz a soberba? Inimizades. São as peleas. Dissensões. Bueno, partidos. Facções. Lo que vemos tudo que você vê Gálatas, na lista de Gálatas, 5, capítulo 5. Toda, aqui. Toda aquela lista de Gálatas, capítulo 5. Verso 19. Versículo 19, Gálatas, capítulo 5. Então esse é o resultado da soberba. Esse é o resultado da soberba. Então Paulo diz, eu sei ser honrado. Então, por isso, Paulo pode dizer, eu sei receber honra. Porque o problema ligado à honra é a soberba. Porque o problema que está conectado à honra é soberbia. Então, nós precisamos aprender a ser honrados. Também nós precisamos aprender a receber honra. Todas as vezes que nós formos honrados, sempre que recebemos honra, nós devemos olhar para trás de nós. Temos que mirar para trás. Para aquele que está aqui atrás de nós. Para quem está aqui atrás de nós. Aquele que está no pano de fundo. Aquele que está no transfondo. Aquele que é a nossa vida. Aquele que é nossa própria vida. Aquele do qual nós recebemos todas as fontes. De quem recebemos todas as fontes. Então, esse é o primeiro extremo. Esse é um extremo. Qual é o extremo oposto? Qual é o outro? Sei ser humilhado. Sei viver humildemente, humilhado. Esse é um outro teste. Esse é outra prova. Agora, nós achamos que ser humilhado é muito difícil. Agora, nós cremos que ser humilhado ou viver humildemente é muito difícil. E ser honrado é muito fácil. E ser honrado é muito fácil. Por que nós pensamos assim? Por que pensamos assim? Porque não conhecemos a nós mesmos. Porque nós não nos conhecemos. É tão difícil ser honrado. É tão difícil receber honra. Quanto é difícil ser humilhado. Quanto receber ser humilhado. O nosso ego está recebendo o mesmo golpe. Ou seja, o ego, nosso eu, recebe o mesmo tipo de golpe. De duas maneiras diferentes. Ela recebe de maneira diferente. Um golpe da honra. O golpe da honra. E o golpe da humilhação. E o golpe da humilhação. Nosso mesmo ego sente os efeitos. Pero el ego, el mismo ego, quando sente honrado, os mesmos efeitos. Quando honrados, a nossa tendência é ensoberbecer. Então, quando somos honrados, nós colocamos, nós somos soberbios. E quando somos humilhados? E quando somos humilhados, qual que é passa? A tendência? Qual é a tendência? Depressão. Depressão. Agora, irmãos, é muito interessante. Isso é interessante. Como nós somos tontos, nécios, loucos. Como somos loucos. Todas as pessoas deprimidas. As pessoas deprimidas. Nós mandamos para o psiquiatra. Nós mandamos ao psiquiatra. Você está deprimido. Está deprimido. Precisa de um psiquiatra. Necessita de um psiquiatra. Mas nós nunca mandamos os soberbos para o psiquiatra. Nunca mandamos os soberbos para o psiquiatra. Mas os soberbos precisam de psiquiatra. Pero também eles necessitam de psiquiatra. Assim como os deprimidos. Assim como os deprimidos. Na verdade, também. Nenhum nem outro precisa de psiquiatra. De hecho, nenhum dos dois necessita de psiquiatra. Precisa de cruz. Pero necesitan de cruz. Cruz para o eu. Cruz para el yo. Então, esse é o extremo da humilhação. Esse é o outro extremo, o extremo da humilhação. Quando somos humilhados, nós nos deprimimos. Quando somos humilhados, entramos em depressão. Porque nossa fonte de vida é o nosso próprio eu. Porque nossa fonte de vida é nosso próprio eu. Nós não sabemos ser humilhados. E não sabemos passar por humilhação. Mas Paulo aprendeu a ser humilhado. Pablo também aprendeu a ser humilhado. E ele não era alterado. E ele não cambiava, não era alterado. Porque ele diz, eu aprendi a viver contente. Por isso eu posso dizer, já aprendi. Sabe o que diz uma tradução alternativa desse texto? Há uma tradução desse texto que diz... Muito linda. É muito linda a Escute tradução. Escute o que diz. Diz assim. Eu aprendi... Já aprendi... Que os meus recursos em Cristo... Que meus recursos em Cristo... São inesgotáveis. Não se terminam jamais. E aprendi que as minhas necessidades nele... E aprendi que minhas necessidades nele... São completamente supridas. São supridas totalmente. E que o meu descanso nele. E me descanso nele. É imperturbável. Não pode ser perturbado, cambiado, irmãos, alterado. Descanso imperturbável. Um descanso que não pode ser tocado. Recursos inesgotáveis. Recursos que jamais se terminam. Só um caminho para aprender isso. Só há um caminho para poder aprender essa lição. Caminho da cruz. O caminho da cruz. Não vivo eu. Eu não vivo, mas Cristo vive em mim. Pero é Cristo quem vive então em mim. Paulo pode dizer, eu aprendi. Pablo se pudo dizer, eu aprendi. Isso é não, aprendido. Isso não gera em nós um ciúme santo? Não temos um selo santo por ele?
Nós também queremos aprender. Também queremos aprender isso. A vivermos contentes. A viver contentes. Estamos honrados? Se estamos honrados? Estamos contentes. Estamos contentes. Não pela honra. Não pela honra em si. Somos humilhados? Se somos humilhados? Estamos contentes. Também estamos contentes. Temos abundância? Temos abundância. Estamos contentes. Estamos contentes. Temos escassez? Se nos falta algo? Estamos contentes. Estamos contentes. Qual é a tentação da abundância? Qual é a tentação que existe na abundância? Por que Paulo menciona a abundância? Por que Paulo diz abundância? Nós podemos dizer, é muito fácil ter abundância. Pois é fácil ter abundância. É só abrir a nossa casa e receber abundância. É abrir a casa para receber abundância. Mas a Bíblia diz que não. A Bíblia não diz isso. A Bíblia diz que a abundância é uma prova. Também a Bíblia nos diz que a abundância é uma prova. A abundância é um teste. É uma prova. Porque a abundância vai provar. Porque essa abundância nos prova. Onde está o nosso coração? Onde está o coração? Essa é a prova da abundância. Essa é a prova onde da abundância. Onde está o nosso tesouro? Onde está nosso tesouro? Então qual é a tentação da abundância? Qual é a tentação por trás da abundância? É sermos autossuficientes. É que nos tornemos autossuficientes. E isso é algo terrível na vida cristã. E é algo terrível na vida cristã. E qual é o extremo da abundância? Qual é o outro extremo da abundância? A escassez. É a falta. Qual é a tentação na escassez? E qual é a tentação na escassez, na falta? Murmuração. Murmuração. Quando estamos em abundância, quando estamos com abundância, autossuficiência. Então nos tornamos autossuficientes. Quando estamos na escassez, e na escassez, a tentação é murmuração. Murmuração. Por que Deus não me dá isso? Por que o Senhor não me dá isso? Porque o Senhor é generoso com aquele irmão. O Senhor é tão generoso com o outro irmão. Mas não é tão generoso comigo. E não é tão generoso comigo. Ele ama mais aquele irmão. Creio que ama mais aquele irmão. Do que ele ama a mim. Que me ama a mim. Essas são as perguntas que nós fazemos. São as perguntas que nós fazemos. Todas erradas. Todas malas. Porque nós não aprendemos. Porque nós não aprendemos. Então, irmãos, esse livro tão maravilhoso. Este livro tão maravilhoso. A Epístola de Paulo aos Filipenses. A Epístola de Paulo a Filipenses. Vai nos dizer que essa experiência cristã normal. Mostra que a experiência cristã normal. Agora, tome cuidado com a palavra normal. Atenção, cuidado com a palavra normal. Não é experiência cristã especial. Não é uma vida, uma experiência cristã especial. Uma experiência cristã para alguns. Ou uma experiência solamente para alguns. Não. Não. Deveria ser a experiência de todo filho de Deus. Essa deve ser a experiência de todos os filhos de Deus. Todos fomos chamados para isso. Porque todos hemos sido chamados a essa realidade. Para poder dizer a mesma frase. Para poder dizer o mesmo que Pablo. Eu aprendi. É aprendido. Graças ao Senhor. Graças ao Senhor. Aprendi a ser honrado. Aprendi a ser honrado. Aprendi a ser humilhado. Aprendi a ser humilhado. Aprendi a ter abundância. Aprendi a ter abundância. Aprendi a ter escassez. E também a ter falta. Aprendi que o meu descanso é inalterável, imperturbável. Aprendi que posso descansar sem ser tocado, sem ser alterado. Aprendi que os meus recursos são inesgotáveis. Aprendi que os meus recursos em Cristo são inesgotáveis. Esse é Cristo. Esse é Cristo. As riquezas insondáveis de Cristo. As riquezas insondáveis de Cristo. Irmãos, que nós tenhamos um desejo santo. Devemos ter esse desejo santo. Que essas coisas saiam da nossa mente. Esses pensamentos de abundância, de escassez, okay. De perfeito. Honra ou desonra. É importante que todos esses aspectos, honra, humilhação, escassez, suficiência, tudo isso tem que sair de nossa mente. E que algo único ocupe a nossa mente. Uma única coisa, uma só coisa tem que ocupar a nossa nós mente. Nós fomos chamados. Hemos sido chamados. Para que Cristo seja o nosso viver. Para que Cristo seja nosso viver. Para mim, o viver é Cristo. Para mim, viver é Cristo. Isso inclui, então, tudo mais que nós falamos. E isso inclui, seguramente, todo o demais que falamos. Se Cristo é nosso viver. Se Cristo, de hecho, é nossa vida. Vamos avançar para os próximos passos. Vamos se a seguir, a prosseguir, aos outros passos. Ele vai se tornar a nossa mente. E ele será nossa mente. E isso será maravilhoso na vida da igreja. Isso será maravilhoso na vida da igreja. Quando nós olharmos uns para os outros. E quando nós miramos uns aos outros. Nós não iremos ver objetos a serem usados. Não veremos objetos, coisas a serem usadas. Mas nós seremos servos uns dos outros. E assim nós seremos servos uns dos outros. E nisto conhecerão todos. E nisto conhecerão todos. Que sois os meus discípulos. Que sois meus discípulos. Como carecemos dessa marca, irmão. Irmãos, necessitamos dessa marca. Então, se Cristo é nosso viver. Se Cristo é nossa vida. A mente de Cristo será formada em nós. Então, a mente de Cristo será formada em nós. Cristo será nosso alvo. E Cristo será nossa meta. E finalmente. E finalmente. Cristo será nosso tudo. Cristo será nosso todo. Ou a nossa suficiência. Ou, em outras palavras, nossa suficiência. Graças ao Senhor. Graças ao Senhor. Porque pelo Espírito Santo. Por intermédio do Espírito Santo. Que já veio morar em nós. Que já habita em nós. Isso está disponível para nós. Tudo isso está disponível.
Vamos tomar essas coisas. Vamos a recebê-las. Levar aos pés do Senhor. Levá-las aos pés do Senhor. Meditar nelas. Meditar em elas. Orar sobre elas. Orar sobre elas. Para que o Espírito Santo nos perturbe. Para que o Espírito Santo nos toque. Nos tirando da nossa acomodação. Para que salgamos de nossa posição cômoda. E nós tenhamos essa ganância, esse desejo. E tenhamos as ganas, o desejo. De ganhar a Cristo. De ganhar ao Senhor Jesus Cristo. Ser achado nele. E sermos achados em Ele. Até que Cristo seja tudo isso para nós. Até o ponto de Cristo ser tudo isso para nós. E a nossa experiência cristã. Nossa experiência cristiana. Não seja uma teoria. Não seja uma teoria. Nem um ensinamento ou uma doutrina. Nem tampouco uma doutrina. Mas essa experiência cristã normal. Essa é a experiência cristiana normal. Para isso fomos chamados. Fomos chamados a isso. Que o Senhor continue falando aos nossos corações. Devemos pedir que o Senhor abra nosso coração. Creio que antes de concluirmos, antes de terminar, podemos ter um pequeno tempo juntos em oração. Podemos ter um tempo de oração juntos. Vamos responder ao Senhor aquilo que Ele possa ter depositado nos nossos corações. Então, a ideia é responder ao Senhor o que Ele ha depositado. Vamos responder em oração. Vamos a responderlo em oração. Vamos responder em petição. Vamos a pedir ao Senhor. Vamos responder em gratidão. Vamos a responder de maneira grata. E vamos responder em adoração. E também em adoração. Vamos deixar que o Espírito Santo nos conduza durante alguns minutos. Que o Senhor nos conduza por alguns minutos. Resposta ao Senhor. Amém. Amém.